Aí sim, hein? Essa viola, como é que dizia? Essa viola danada, É do parece Pimenta? que quer falar. É do Pimenta. É do Pimenta? É do Pimenta. Ah, ele tá inspirado hoje. Hoje o bicho tá firme aí, hein? Ok, hein, Pimenta? Hoje O que ele tá aparecendo hoje mesmo? Daqui a pouco você vai ver. Gente amiga de longe de perto, abraços, bom dia. Rick, começa aqui. É o som da terra, você está acostumado há muitos anos. Estamos juntos aí, ó, com pimenta e tudo. Aí. Isso mesmo. Hoje ele tá pimentinha, né? É, pimentinha. tá apimentado. Tá bom. Este programa vai para você no oferecimento da Loteadora Alice. Tubo de concreto Santa Fé. Isrol Rolamentos. Geneve Cosmético. Telhaço Maringá. Raquel Joias. Farmácia Montreal. Compensados Maringá. Malharia Montenegro. E Nelson Ribeiro Imóveis. E o Dallas Motel. Você vai ver, daqui a pouco eu não vou mostrar as imagens do motel novo. Eu falei Dallas Motel, ele levantou a perna e gritou. Por que será? Eu não sei. Ele tá com dor na perna? Não sei o que ele pensou aí, não, viu? Tá coxo. Ela. Fala em motel, tem o novo agora, super luxo, mas preço normal. Daqui a pouco nós vamos mostrar a imagem, você vai ver. É demais, é fora do comum. E é preço normal mesmo. Aqui em Paissandu, viu? Esse de Paissandu que é o novinho, né? Tá bom. Ademir Liz, tá de parabéns. Parabéns mesmo. Parabéns mesmo. Tá certo. Bem, os mineiros da Capita de Maringá. Uai, tá aqui. E é bom. Canta música pra nós que se chama Só no Zap Zap. Só que... Agora é a onda, né, Nico? A onda é essa? A onda do Zap Zap. Vamos ver o que deu. Pode ser que dá pros narizes também, Pode né? ser também, né? Vamos ver se vai dar certo. É o Ruan e o Ronaldo? Eles. Só no Zap Zap, só no Zap Zap. Quando surgiu essa praga, o casamento foi pro saco. Só no Zap Zap, só no Zap Zap. Quando surgiu essa praga, o casamento foi pro saco. Só no Zap Zap com Juan e Ronaldo. Eu chego em casa, digito bem rapidinho. As gatinhas online dando em cima de mim. As gatinhas online dando em cima de mim. Facebook tá legal, Instagram eu tô postando, mas o tal do WhatsApp tá rolando, tá bombando. Mas se liberar a senha, aí você tá ralado. Se descobrir seu segredo, tá ferrado, tá ferrado. Só no Zap Zap, só no Zap Zap. Quando surgiu essa praga, o casamento foi pro saco. Só no Zap Zap, só no Zap Zap. Quando surgiu essa praga, o casamento foi pro saco. Entro no WhatsApp pra saber o que tá rolando. A mulher desconfiada fica só observando. A mulher desconfiada fica só me observando. Não consigo ficar sério com ela ali do lado. Mensagens vão chegando, vou ficando preocupado. Vai me dando calafrio, não consigo fazer nada. Vou correndo pro banheiro ou debaixo da escada. Só no Zap Zap, só no Zap Zap. Quando surgiu essa praga, o casamento foi pro saco. Só no Zap Zap, só no Zap Zap. Quando surgiu essa praga, o casamento foi pro saco. Só no Zap Zap, só no Zap Zap. Quando surgiu essa praga, o casamento foi pro saco. Só no Zap Zap, só no Zap Zap. Quando surgiu essa praga, o casamento foi pro saco. Quando surgiu essa praga, o casamento foi pro saco. Quando surgiu essa praga, o casamento. Vixe! E aí o casamento se acabou. Aí foi pro sapato mesmo. Rapaz, Ô, que louco. música quente, legal. Boa música. Prazer estar aqui com vocês. Mas Prazer fazia é tempo nosso. que vocês não vinham, hein? Fazia, né? Um bom tempo já, mas que alegria, viu? Que bom, agora vocês vieram Programa animado preparados pra mesmo. cima. Parabéns Muito pra pra vocês, cima tá? mesmo. Legal. Bom Só demais. no hein? Zap Zap,
Só no Zap Zap, quando surgiu essa praga, o casamento foi pro saco. Boa! É, boa. Os caras só ficam aqui, meu. Muito boa. Muito... Comunica muito. Tá certo. Que legal, você faz show por aí, né? O telefone para show. Ó, o nosso telefone para contato é o 44-9900-3614. Ah, isso 9900-3614. Fala com quem? Fala com quem? Fala com o nosso produtor, peruano, aquele abraço, junto com a gente aí. Daqui a pouco ele mostra ele. Tá bom, peruano, o tupo é tudo, parece ano branco. Daqui a pouco eu mostro ele pra vocês aí. Tá bom. Só um minutinho agora que nós vamos dar um recadinho legal. Eu já sei que recado Você sabe. É pra mulher aquele ficar mais cheirosa e mais bonita. Mais macia também. E com joias, Matão. É, Geneves. Vamos lá. Você que está assistindo o programa Som da Terra, do Nix Catambulo, quero falar com você, porque há muito tempo estamos em Maringá, trabalhando com joias, das Raquel Joias e também a Geneve Cosméticos. Você já deve ter ouvido falar, mas eu quero que você venha conhecer o nosso sistema, para levar as nossas peças até você e ganhar dinheiro conosco, porque nós realizamos um ano maravilhoso de trabalho e eu quero convidar você. Olhe as peças que nós trabalhamos. É um sistema fácil de trabalhar. Nós oferecemos o treinamento onde você pode adquirir aquele lucro que você busca. Sem contar também que, além dos acessórios, nós temos também os cremes. A linha da Geneve Cosméticos lançou uma linha de maquiagem espetacular. Uma linha onde você pode ter uma maquiagem linda, além de usar, pode ganhar dinheiro com ela. Legal, ó, você viu aí Bom, que legal hein? que é? Você fica muito mais bonita ali. Claro, não claro. é? Eu tenho que explicar onde é. A Avenida Carneiro Leão, antes de chegar na Avenida Paraná, tem o edifício Transamérica. É no térreo. Fala com a Ira lá. E você vai fazer os biquinhos? Tem lá os produtos para você vender, aquelas semijoias. E os cosméticos, um monte de coisa lá. Fala com a Ira. E você pode participar de um concurso que a Ira faz lá na sua loja, né, Nico? Também. Tá bom. Beleza. Bom, sequência do programa, esses meninos aqui é da pegada, viu, meu? Como é que chama essa outra aqui? Só no Zap Zap cantaram. Agora a moda agora é jet ski. Uau, uau, uau. Vamos ver o que é, né? Então vamos de novo com o Juan. E Ronaldo? Beleza. A vida boa eu vou curtir, a vida boa eu vou curtir. Já esqueci do passado, agora eu tô mudado e vou zoando por aí. A vida boa eu vou curtir, a vida boa eu vou curtir. Quem andava de canoa já está sorrindo à toa, a moda agora é jet ski. Eu era um cara zoado, vivia desempregado, me chamavam de coitado, mas eu não tô nem aí. Acertei na loteria e ninguém mais me judia, a vida boa eu vou curtir. Não tinha nenhum tostão, vivia sempre durão, hoje eu passo de carrão e elas grudam no meu pé. E assim eu vou levando, sigo a vida cantando, rodeado de mulher. E assim eu vou levando, sigo a vida cantando, rodeado de mulher. A vida boa eu vou curtir, a vida boa eu vou curtir. Já esqueci do passado, agora eu tô mudado e vou zoando por aí. A vida boa eu vou curtir, a vida boa eu vou curtir. Quem andava de canoa já está sorrindo à toa, a moda agora é jet ski. Eu era um cara zoado, vivia desempregado, me chamavam de coitado, mas eu não tô nem aí. Acertei na loteria e ninguém mais me judia, a vida boa eu vou curtir. Não tinha nenhum tostão, vivia sempre durão, hoje eu passo de carrão e elas grudam no meu pé. E assim eu vou levando, sigo a vida cantando, rodeado de mulher. E assim eu vou levando, sigo a vida cantando, rodeado de mulher. A vida boa eu vou curtir, a vida boa eu vou curtir.
Já esqueci do passado, agora eu tô mudado e vou zoando por aí. A vida boa eu vou curtir, a vida boa eu vou curtir. Quem andava de canoa já está sorrindo à toa, a moda agora é jet ski. A vida boa eu vou curtir, a vida boa eu vou curtir. Já esqueci do passado, agora eu tô mudado e vou zoando por aí. A vida boa eu vou curtir, a vida boa eu vou curtir. Quem andava de canoa já está sorrindo à toa, a moda agora é jet ski. Ah, sim. Aí sim. Que vida, hein, meu? A coisa melhorou, hein? Nick Matão. Opa. Essa música, graças a Deus, a gente tivemos a felicidade de gravar o nosso primeiro clipe no Porto de São José. Quero agradecer o Saul, da Rio Náutica, parceiro nosso que patrocinou o clipe. Né? Legal. Obrigado, Que legal, Saul. Grande meu. abraço. Muito bom mesmo. Ótimo. E com a força dos amigos, estamos aí, graças a Deus, trabalhando, viajando por esse Brasil, levando o melhor da música sertaneja. Eu sei que vocês têm muita coragem e qualidade. Isso que é importante. O telefone você não lembra. Não lembra? Mas Vai esse- pegar a tem um colinha aqui. Né? papelzinho. Esse que saiu aí, ó. Ó, pra gente fazer música é rapidinho, mas o telefone a gente demora. Ah, é? Decorar na cabeça. Ah. Então, galera, gente, leva Juan e Ronaldo no show. Vou levar a nossa banda. Show completo. É o 4499003614. Leva nós! Muito Isso bem. mesmo. Vocês são mineiros? Mineirinho de Maringá. Aquela história do mineiro, como é que é? A história do mineiro? O mineiro e o gaúcho, né? Mineiro e gaúcho. O mineiro e o gaúcho começou a discutir no posto de gasolina Brigaram. lá. Brigaram. Ai, ai, ai. Aí o gaúcho correu pra dentro do caminhão, já catou um revólver, pegou o revólver. O mineiro. mineiro atrás. Quando o mineiro viu que o gaúcho pegou o revólver, falou assim: mineiro, se tu dá mais um passo, tu morre. Se tu dá mais um passo à frente, tu morre. Aí o mineiro falou: e pra trás? Pode. Pra trás Pra trás pode, Pra né? trás pode ir. Correr. Descanse um pouquinho agora. Vamos ouvir um pouco das mentiras do Opa, Pimenta? Beleza. Depois se der tempo, vocês Mas voltam. cuidado que as mentiras parecem verdade, hein? Pimenta, eu já tava com saudade do Pimenta e de vocês, viu? Tá bom. Depois vocês voltam para cantar mais, tá Beleza. bom? Por Beleza. enquanto, obrigado, meninos. É Malharia. boa, essa é boa, né? Boa. Pra frente, não. Pra Ele falou, mas pra trás pode ir? Pode, pra ó. trás pode. Malharia Montenegro. Eu Aí avisei, sim. eu O avisei. frio chegou. E agora que você não tem da Montenegro. Mas se você ligar, ele manda rapidinho dá também. tempo, boa. Claro, dá tempo manda ainda. rapidinho. Shorts, bermudas, camiseta agora. A moda é moletom por causa do frio. Malharia Montenegro de Jandaia do Sul. O telefone de lá, você sabe, é 43 34 32 11 40. Faça como fez a loja Andréia, lá de Itapejara, do Joaquim. Comprou e está vendendo horrores Aí, da ó. Montenegro. Também lá em Bom Sucesso, a Daniela Confecções, vendendo horrores da Montenegro. Mandaguaçu, loja Bangu do Manolo. Parabéns a vocês que ouviram o nosso conselho e compraram da Montenegro. Agora, você que não comprou, faça isso. Ligue para lá e você é mais um vendedor da Montenegro. O vendedor vai lá na tua loja. Isso. É aí que é importante. Também. E se você quer comprar um imóvel, quer comprar um apartamento, uma casa, uma data, uma fazenda, uma chácara, eu sei quem vende, viu? Que Eu sabe. também não sei. É Nelson Ribeiro Imóvel. Isso. Esse caba sabe das coisas, viu? Credibilidade, Nico. Faz mais de 32 anos que está no comércio, então eles conhecem muito Sabe dessa tudo. área aí. Sabe tudo. E o pessoal que quer vender, liga para ele. E ele indica certinho aí para você aí. E ele não põe você em fria, não. Eu garanto para você, viu? Olha o telefone do Nelson Ribeiro. É 998989777. Fácil. O código aqui é 44 Acabou. diária, né? É isso aí mesmo. toda a região pode ligar pro Nelson. Não só Maringá, a região toda. Você quer vender ou você quer comprar? Fala com o Nelson Ribeiro. E negócio feito. Isso. Negócio fechado. E café? Café. Bom, eu quero um bom. Vamos tomar ele já. Que café que é? Cambira. Ah, o Cambira. Claro, já vamos tem lá. mais.
É a RIC TV? É a TV que você vê. Você e nós também, todo mundo vê, né? Exato. Aqui você não era. É o som da terra, homem claro, do céu. você está muito bem aqui Tá com nós. certo. E quem tem uma bicicleta, uma moto que quer consertar, Matão? Nós temos a solução, nós Como temos é a que faz? loja, a The Kids Bike. Ah, aí sim. A The Kids Bike é uma loja especializada em consertos, pinturas e peças para bicicletas e motos de qualquer qualidade, qualquer marca, qualquer ano. The Kids Bike, amigos. 32 22 36 90 é o telefone. E ela está situada na rua Carmen Miranda, aqui em Maringá. The Kids Bike. Deixa a tua magrelinha Em dia. nova. Em de novo. dia. Uma moto nova de novo, é também. claro, né? E também a Disroll Rolamentos. Disroll, mano. Isso. Tudo, né? Quantos mil itens? 39 mil. Meu Deus. Fora o que você está vendo. Lá tem tudo que você está vendo ali, rolamentos, mangueiras, rodízios, etc. Esta grande loja está atendendo na Avenida Brasil 4.813, com estacionamento próprio. Está bem ao lado da Somaco. O telefone é 3262-8828. Disroll Rolamentos. Almeida e Carlos, ali não tem querer queixer. Aí não tem. Isso mesmo. E tem estacionamento, você falou, né, Marta? Isso é importante. Eles viraram uma potência, tá vendo? Anunciou aqui no Som da Terra, a coisa só sobe mesmo. Claro, vai bem mesmo. atende o Brasil inteiro. Ó, eu ia falar aqui de uns caboclos aqui, mas vamos cantar primeiro aí, Vamos Matão. cantar, mas antes eu vou oferecer pra Toninha. A Toninha, que faz aniversário amanhã. A Toninha é mulher do Tenoge. Tem gente que tá fazendo aniversário hoje também, mas amanhã tem outro. É, a Toninha. E vai ter festa, o Tenoge falou. O que vai ter? Churrasco com uma Kombi cheia de chopp. Chopp? Amanhã lá em Apucarana. Ó, o Pimenta, ele já ergueu a mão lá. Ele mora perto... Ele mora Ó, perto... o pessoal lá de dentro também vai. O Tenoge mora perto da Copel. Perto da Copel? É só se você chegar lá, a Copel, o Tenoge onde que mora, todo mundo sabe. Pode chegar lá à vontade, que a festa convidou. E eu não sei não se perto da Copel, viu? Você tá falando certo aí? Sério? Sério. É isso, Tenório? Parabéns, lá. Toninha, parabéns pra você, tá, parabéns querida? Mesmo, tá viu? bom. O Pimenta oferece o programa pro Brás Carreiro, pra Maria Marques, pra Johnny Marques e o prefeito Marques, prefeitão de Fênix. Ah, de Fênix. Cidade de Fênix, E ele quer um show do Som da Terra. Prefeitão. Estamos indo pra lá. Opa! Você quer ver só? O Carvalho vai junto e o Toninho, você quer ver a música dele? Depois. O Carvalho faz parte do Som da Terra, ele acompanha o Nick Pimenta, mas ele também canta e tem uma dupla. Você quer ver ele cantar essa música? Que legal. Que Esquema montado, é um modão, hein? Modão mesmo. É o Toninho. E o Zé Carvalho. Eles. Justiça que o povo pedia em uma cidade de um novo estado. Era ali a central das desordens, até pra polícia era jogo pesado. Praticavam horríveis delitos os tais desordeiros fortemente armados. O progresso parou sobre o tempo e o índice do crime estava avançado. Numa venda de beira de estrada, o fato se deu antes de um feriado. Lá estavam os bons no gatilho, aquele ambiente estava carregado. Foi entrando um homem sem camisa e pelos presentes foi observado. E pediu um refrigerante, não deram importância ao homem maltrajado. Na saída ele disse ao vendeiro, com voz de temor bastante assustado: a polícia já vem no meu rastro, com toda certeza vou ser revistado. Faz favor de esconder minha arma, é de grande estima meu colt importado. No balaio atrás do balcão o vendeiro escondeu e ficou bem guardado. Os presentes que ouviram a conversa, naquele instante o exemplo seguiu. Guarde aí nossas armas também, vamos dar um golpe naqueles vadios.
Negociante já foi recolhendo aquele montante de armamento frio. O balaio ficou pela boca e com uma toalha o vendeiro cobriu. A polícia invadiu a vendinha, cumprindo com garra a dura missão. E o homem, o tal sem camisa, foi ponto de início da operação. Ele então se recuou dizendo: não é necessário em mim pôr as mãos. Só de arma de todos os calibres o balaio está cheio atrás do balcão. Ao lavrar a prisão em flagrante, após o vendeiro ter sido enquadrado, disse o homem, o tal sem camisa: a polícia é glória, o bandido é atrasado. Não me julgue que sou dedo duro, eu fui personagem do esquema montado. Aos senhores então me apresento, eu sou na comarca o novo delegado. Essa daí, boa música, rapaz. Falando nisso, eu ofereci pro doutor Jacovós, é delegado em Apucarana. Família dele aqui de Sarandi, mas ele é delegado em Apucarana. Isso. Abraço, Jacovós. Aê, bom dia, Toninho, Zé Bom Carvalho. dia. Bom, Carvalho, você cantou bonitinho. Obrigado. Parabéns. Obrigado. Viu, Toninho? Ele canta, eu não canto, mas ele canta. Quem que não canta com esse homem aí? A segunda voz dele, qualquer um canta. Muito Ô, bem. Carvalho, pra quem que você vai mandar? Sim, um abraço lá pro Jorge Moraes, né? Jorge Moraes É compadre? é meu compadre. Ele é o presidente do Do sindicato? sindicato. Legal. Presidente do sindicato. E também pro João Boiadeiro. João Boiadeiro. João Boiadeiro. Lá Legal. do Bertioga. E todo o pessoal que tá ouvindo aí, tá vendo a gente aí, né? Tá Muito bom. obrigado. Que legal, Obrigado, então, pessoal. Obrigado, Vamos Toninho. Obrigadão. fazer mais uma depois. Obrigado, Carvalho. Tá bem? Valeu. Obrigadão. Tá vendo que Tá dupla ok. boa, hein, Matão? Opa! Tá com nós, tá. Modão, Tá rapaz. legal mesmo. Telhaço Maringá, amigos, quando eu falo de aí sim. encher a boca. Telhaço Maringá é Metalurgia pesada. Você sabe que essa empresa começou aqui. Pequenininha. Continua aqui, agora grandona. Agora tá muito grande. Tá no Paraná inteiro, né, Nico? É, porque tem Maringá, Tem Maringá, tem Londrina, tem Cascavel, Ponta Grossa, Moarama, Paranavaí, Campo Mourão, Anápolis, Curitiba. opa! É. Vai aonde for mais perto pra você, aqui Paranavaí é pertinho, né? Isso mesmo. Paranavaí, Londrina. É. Mas se for mais longe, você que mora naquela Lá região. lá em Ponta Grossa, em Curitiba, que nem você é. falou. Goiás, né, Matão? Goiás, Anápolis. Como tá crescendo, né? Vigaú, Cantoneira, Chapaliz, enfim, tudo que você precisar de metalurgia tem no Telhaço Maringá. Isso mesmo. Um abraço aqui, né, especial pro Dirceu Oscar de Mato, não pode esquecer, amigão nosso aí, Claro. né? Nivaldo da Casa do Guardanapo. Ô, Nivaldo, hoje, domingo, você sabe que tem que carcar um vinhozinho, né? Hoje acho que tem que ser melhor que vinho, viu? Pro frio, o vinho é bom. Aquele trem lá diferente, lá assim. Uísque. Isso! Ah, pra esquentar. Que delícia, hein? Pra esquentar. Esquenta, hein? Esquenta mais que fogo. Tá bom. E o Queiroz, que é o presidente da Sauna Samoara, ele está convidando o pessoal lá que quer conhecer a Sauna Samoara, se você não conhece ainda. É a sauna mais antiga que tem, acho que até de Maringá, tenho certeza. Certo. E a melhor sauna que tem. Tem 1.200 metros de construção, Matão. Nossa! Tem 600 metros embaixo e 600 metros em cima. Tem sala de musculação, tem tudo. Tudo. Tem spa. Sauna quente, fria, seca, úmida, tem um monte de coisa ali, ó. Legal. Bar e outras coisas a mais. E você não vai pagar mais você vai pagar barato até. Se você for sozinho, você paga 250 para ficar o mês inteiro. E se for dois? Se for dois, passa 125. Cada um? Se for 3 ou 4, cai mais ainda o preço. Uau! Ué. É para ir todo mundo lá. Beleza. É ali na rua Moisés Marconde, 156, né, o Dirceu Oscar de Mata? 156 é o número aí, ó. E a rua Moisés Marconde. Legal? Um abraço lá para Apucarana, lá para a agência da Caixa Econômica, Opa. Agência Capital do Boné, porque tem duas agências lá. É. Aliás, os vigilantes me deram uma relação de amigos da Caixa e eu esqueci o cabeça. Ué. Mas um abraço para os fazer o quê? vigilantes, o gerente lá, que é o Paulo, o subgerente lá, que é o André,
Os vigilantes, no domingo que vem, eu dou a relação bonitinha. Promete. Opa, ó. Dona Lila lá em Morama também. Um abraço pra ela. Continuando Bom, o programa, a música é A Decisão. Que decisão é Quando essa? toma Será uma decisão, tá tomada. Mas E não é de qualquer jeito, não. Tem que tomar certa. Claro. É. A música é do Juan. Ronaldo. Eles. Não quero recordar nosso passado. Fica bom pra mim e pra você. Vivemos muito tempo lado a lado. A história do passado eu não quero reviver. Melhor cada um ir pro seu lado. Lembranças só nos fará sofrer. Vou levando minha vida como posso. Não estou medindo esforços, tudo para te esquecer. Eu sei que te amo loucamente. Coração me diz que sim, mas a cabeça me desmente. E agora o que fazer pra tomar a decisão? Coração me diz que sim, e a cabeça diz que não. Como farei? Como farei pra te esquecer nesse momento? Pra sair desse tormento, vou ter que encher a cara. Quanto mais tento te apagar da minha mente, mais você está presente e a ressaca nunca sara. Como farei? Como farei pra te esquecer nesse momento? Pra sair desse tormento, vou ter que encher a cara. Quanto mais tento te apagar da minha mente, mais você está presente e a ressaca nunca sara. Melhor cada um ir pro seu lado. Lembranças só nos fará sofrer. Vou levando minha vida como posso. Não estou medindo esforços, tudo para te esquecer. Eu sei que te amo loucamente. Coração me diz que sim, mas a cabeça me desmente. E agora o que fazer pra tomar a decisão? Coração me diz que sim, e a cabeça diz que não. Como farei? Como farei pra te esquecer nesse momento? Pra sair desse tormento, vou ter que encher a cara. Quanto mais tento te apagar da minha mente, mais você está presente e a ressaca nunca sara. Como farei? Como farei pra te esquecer nesse momento? Pra sair desse tormento, vou ter que encher a cara. Quanto mais tento te apagar da minha mente, mais você está presente e a ressaca nunca sara. Nunca sara. Rapaz, a gente tava comentando aqui, vocês não perdem pra ninguém. Que modão, Tô falando, né? Nick Matão, a gente tá ficando bom na caneta já, Tá né? bom demais, rapaz. Cada dia mais apaixonado. Olha, eu tava combinando aqui de chamar vocês todo final de mês e vocês vinham aqui fazer um. Vamos sim, Pode vamos vir. fazer. Vocês Uma conhecem vez por aquela mês. música do Parada Dura uma vez por mês? Uma vez por mês. Então vocês fiquem compromissados de vir aqui uma vez por mês. A gente agradece, tá? Encontramos com Pimenta, tava com saudade? Pimenta, a gente tava batendo a moda de viola Pimenta, junto ali, né, Pimenta? Ei, que saudade. demais hein? na viola, hein, E menino? picando a viola sem Pimenta dó. é mais ou menos. É. Bicho. Bem, Juan e Ronaldo, então nós já fizemos o compromisso de vocês estarem aqui uma vez por mês, já que são de Maringá e bons mineiros. Por favor, assumam o compromisso e venham de verdade.
Obrigado, nós agradecemos o convite de vocês e tamo junto. Ok. Ué. Tamo junto. Tamo junto mesmo. Deus abençoe igual você Salsicha fala. Obrigado, Legal, meninos. valeu mesmo. Sucesso! Bom, o telefone, você viu, já saiu deles Já aí pra saiu. show. É, Legal. muito bom. Dupla espetacular. Nossa, que Muito dupla legal. boa. Eu falei pra você que é boa? Boa, boa. Ué. É. Um abraço aí pro Adão, barbeiro, amigo do Pimenta também, aqui de Maringá, que ele é lá da Avenida Carlos Borges, aqui em Maringá. Muito legal, um abraço pra você. E pro Kenzo, o Kenzo é um cara legal. O Kenzo é... Kenzo é japonês? É um japonês, Kenzo Ito, lá de Marialva. O Kenzo é a dona Dirce, são uns caras legais. Ontem nós estivemos juntos aí numa feijoada, lá na casa do Osmarzinho, lá do... Madeira Pura. Madeira Pura. A Dúcia, a Ivete, a Tita. Fizemos uma festa legal aí. O Kenzo, você é cababão mesmo, Kenzo. Tá bom. Kenzo lá de Marialva. Todo mundo conhece ele. Ele já nasceu lá, acho, em Marialva. Ele já tem mais de 50 anos. Ixi! Eles foram por lá. E nós... Pera lá, mas o que nós vamos tomar agora? E nós vamos por cá. Nós vamos tomar o quê? Eu ia falar conhaque. Não é conhaque, rapaz. É café Cambira. Ah, esse sim. Então, Esse que eu falei é para mais tarde, depois do almoço. Hoje é dia. Então vamos embora. Até mais. Já tem mais. Ervic TV. É a TV que todo mundo vê. Isso, aqui. Você não erra, porque você está onde? Do som da terra. Muito bem. Tá bom. Em nome de... Dallas Motel. Aí sim, hein? Agora você vai ver um novinho zerado aí. Ó. Aqui em Paysandu já inaugurou, você vai ver imagens lindíssimas de um hotel de super luxo, porém os preços são comerciais. Por exemplo, iguais os outros 3, que é 35 por hora, viu, Nico? É, a mesma Dallas coisa. Motel, amigos, é um luxo só, mas é preço mas normal. Você tá acompanhando as imagens? Olha que coisa linda, hein? Tudo zerado. Olha, aí, piscina Matão. dentro do quarto. Tem quarto até com 2 camas de casais. Tá bom. TV ar, cascata, sauna, piscina, frigobar. Tudo que você pensar de luxo tem agora no novo Dallas aqui em Paysandu. Paysandu, como é que chega lá, Matão? É ali em frente àquele frigorífico. Ah, o Friboi? É, ali em frente é que é o Dallas novo do Grupo Lice. É. Olha, tem até a poltrona do papai lá. Nossa Senhora! Se o papai ficou cansado, tem a poltrona para descansar ali. Rapaz, olha lá, olha que fachada. Que imagem bonita, hein? Nossa, Ademir Lice, você tá de parabéns, viu? E além desse novinho, tem aquele de Sarandi, da Morangueira, e também tem lá em Santa Fé. Claro. Dallas 4 do Grupo Lice. E é 35 por hora. Em qualquer um deles. Pode ir no novinho lá também. Você vai ver como é que é. Tá certo. É legal mesmo. Legal. E do Grupo Lice também tem lá em Santa Fé, tem aquela grande indústria de tubos, né, Matão? É. Tubos até de 1,5 metro de diâmetro. Isso. Então é tudo na engenharia ali, ó. E tem os blocos para você fazer a parede também, tem o pave para fazer as calçadas, e tem aquele concreto usinado, que é esse caminhãozão aí, ó, que anda entregando para toda parte aí, ó. Preço melhor não tem, viu? O telefone de lá é importante, hein? 32 47 29 25, que é do Grupo Lice. Tá certo. Também do Grupo Lice, loteamentos. São várias cidades, várias regiões. Tem mais de 50, né, Matão? Tem mais de 60. Você quer morar onde? Aonde você mora, procura saber se tem loteamento da Lice. Tem cidades, Nico, que tem 3 loteamentos da Lice, de acordo com a cidade. E você procura saber, então, como se faz para adquirir um lote, um terreno da loteadora Lice. Você tem condições de pagar até em 150 meses. Mas se você quiser pagar em 12... É à vista. Preço à vista, você dá 12,7. Isso. Loteamentos com total infraestrutura. Você só tem que comprar e já fazer a casa. O resto está pronto. É legal. O resto está pronto. 44 32 67 51 00 é o telefone central dos loteamentos Lice. Esse é o central. Aí Isso. você vai para onde você quer depois. Exatamente. A menina lá te informa certinho para onde você quer ir. Quer morar onde?
Esse cara aí não é fraco, não. Viu? Não é. Ademir Lice, um abração pra você. Esse cara aí é gente boa mesmo. Você viu, Mantão? Ele quantos anos tá com você? 39 anos. Olha só. Quer dizer... É uma vida. Propaganda é assim. Você tem que falar, né, Mantão? Você vai aumentando. Lógico. Agora, a pessoa às vezes quer que fala uma vez aqui, fala, vamos saber o que... Ué, uma vez você vai... Então não existia propaganda. Quem não anuncia não é visto. Você tem que ir falando para as pessoas, explicando para ele. Ó, deixa eu mandar essa música aqui lá pro Osni Bilac. Esse cara merece, porque ele é o compositor ali de Sarandi, viu, Mantão? Ele é bom compositor. Ele é compositor para grande dupla, né? Que nem o Teodoro Sampaio, agora nesse disco novo ele tem 3 músicas. Olha, não é fraco não. Ô, Bilac, um abração para você. Para você, então. A música de agora é Aqui no... Ih, vou oferecer pro Pimenta. Aqui no Boteco? Aqui no Boteco. Aqui no Boteco. Ele já não sai do Boteco. E aí, vai acabar morando lá. É o Humberto. E o Zeca. Ei, você, dono do boteco, arranje espaço pra mais um copo. Chegou mais um vida vazia pra fazer companhia pra esse bando de louco. Liga pro locutor da rádio, fala pra ele tocar modão. Se ele não atender pedido, manda ele pro inferno e muda de estação. Aqui nesse boteco só tem estressado, mulher sem marido, marido largado. Aqui nesse boteco filho chora, mãe não vê. Mulher é coisa boa, mas faz a gente sofrer. Aqui nesse boteco não se fala em fração, o papo é abandono, choradeira e traição. Aqui nesse boteco a lotação esgotou, mas se apertar dá espaço pra mais um sofredor. Aô, boteco! Ei, você, dono do boteco, arranje espaço pra mais um copo. Chegou mais um vida vazia pra fazer companhia pra esse bando de louco. Liga pro locutor da rádio, fala pra ele tocar modão. Se ele não atender pedido, manda ele pro inferno e muda de estação. Aqui nesse boteco só tem estressado, mulher sem marido, marido largado. Aqui nesse boteco filho chora, mãe não vê. Mulher é coisa boa, mas faz a gente sofrer. Aqui nesse boteco não se fala em fração, o papo é abandono, choradeira e traição. Aqui nesse boteco a lotação esgotou, mas se apertar dá espaço pra mais um sofredor. Aqui nesse boteco só tem estressado, mulher sem marido, marido largado. Aqui nesse boteco filho chora, mãe não vê. Mulher é coisa boa, mas faz a gente sofrer. Aqui nesse boteco não se fala em fração, o papo é abandono, choradeira e traição. Aqui nesse boteco a lotação esgotou, mas se apertar dá espaço pra mais um sofredor. Aqui nesse boteco. Bonita música, Você viu? Neneco. Parabéns, hein? Esses caboclos aí vai pras cabeças também. É uma dupla que se fez agora há pouco tempo, mas uma dupla com 2 profissionais de alto gabarito. Parabéns. Esse cabo é bom mesmo. Opa. Aí lá. E... Você quer tomar remédio? Não, querer não quer, mas quando precisa, né? E se for fazer o quê? E se for de graça? Bom, de graça mesmo. Vai até injeção? Na testa, né? Não, mas você falou de remédio, mas não é só remédio que tem lá também. Tem umas grandes, né? Tem uma porção de coisa. Tem muita coisa. Depois eu falo, mas é Farmácia Montreal. Vamos mostrar. Vamos ver.
Na hora de comprar medicamentos e cosméticos, procure quem possa oferecer o melhor atendimento pelos melhores preços num ambiente agradável e familiar. Venha para a Farmácia Montreal de Sarandi. Profissionais capacitados para oferecer os melhores produtos e aviamento de receitas com a segurança e a garantia de quem está há muitos anos no mercado. Amplo estoque de medicamentos, cosméticos e produtos diversos para atender às mais variadas necessidades. A Farmácia Montreal cuida também da sua autoestima com um centro de estética e beleza. Faça uma pesquisa e compare, pois quem pesquisa, compra aqui. Farmácia Montreal, com estacionamento privativo exclusivo para clientes e atendimento de família para família. Avenida Montreal, 663, fone 3288-1002, Jardim Panorama, em Sarandi. Você viu bem, é em Sarandi essa farmácia, viu? Lá tem spa, tem salão de beleza, tem estacionamento próprio e breve mais uma farmácia, a terceira. Ali em frente ao posto São José. Isso, do lado. Não inaugurou ainda não. Do lado, ainda não. Então. Também é Jardim São José, né, Marcão? Isso, Jardim Posto São José. E ali no pátio do posto você vai ter. Exatamente, tá bom. Mais uma. Ok. Bom, fazer mais uma então. Vamos sim. Uma foto é o quê? 3x4. A foto é 3x4, né? 3x4. É, 3x4. Tá é de outra novo, boa, quer ver? Essa música é bonita com o Humberto e Zeca. Eles. De cerveja debruçado sobre a mesa, o copo era minha companhia. Garçom, desce mais uma, um porre de espuma, eu vou beber até raiar o dia. Desculpe, meu amigo, se estou embriagado, mas foi aqui que tudo começou. Aqui a conheci, nesta mesa eu a perdi, e hoje choro a falta desse amor. Aqui a conheci, nesta mesa eu a perdi, e hoje choro a falta desse amor. Eu vou pagar a conta da tristeza, e nisso cai na mesa o seu retrato. Veja, amigo, esse rosto, a razão do meu desgosto é a moça dessa foto 3x4. Desculpe, meu amigo, se estou embriagado, mas foi aqui que tudo começou. Aqui a conheci, nesta mesa eu a perdi, e hoje choro a falta desse amor. Aqui a conheci, nesta mesa eu a perdi, e hoje choro a falta desse amor. Pagar a conta da tristeza, e nisso cai na mesa o seu retrato. Veja, amigo, esse rosto, a razão do meu desgosto é a moça dessa foto 3x4. Eu vou pagar a conta da tristeza, e nisso cai na mesa o seu retrato. Veja, amigo, esse rosto, a razão do meu desgosto é a moça dessa foto 3x4. Aí, ó. Bonita, outra música boa, né, Matheus? 3x4. Que musicão bonito, né, Nico? Você viu como é que... Bonito mesmo, bonito. Essa sim, Parabéns, Humberto e Zeca, e venham sempre para nossa alegria, né, Nico? Obrigado a vocês, tá? Esperamos voltar mais vezes com o seu Lazo
nos traz aqui de volta, né? O Lázaro é da casa. O Lázaro da casa. Parabéns mesmo, Humberto e Zeca. E quando tiver tempo lá, volte aqui no Som da Terra. Obrigadão, gente. Gente fina, né, Nico? Obrigado. Bem, e nós agora temos que tomar uma decisão, como diz a música anterior que cantaram aqui. Como decisão, Uma Matheus? decisão. Que é isso? Tomar um café, alguma coisa. Ah, mas já? Para limpar a goela. Ah, é. Agora há pouco deu uma entupida aqui, mas agora já melhorou também. Mas o Pimenta e o Carvalho já estão preparando viola aí? Estão afinando a viola ainda. Que preguiçoso que são. Mas vai vir uma musicaça aí, né? Vai vir legal. Vai, então vamos embora. Mas então, qual o café? Cambira. O Cambira? Isso. Então vamos lá. Já tem mais. É a RIC TV? É a TV que nós tudo vê. Todo mundo vê, claro. Porque aqui você não erra. Todo mundo está no Som da Terra. Isso. Mas eu quero falar de um produto aqui, ó, que você tem que ter na tua casa. Tem que ter um cantinho aí, ó. É a madeira pura. É um lugar que tem mesa, cadeira, banquetas, banco, vinho, panela, colchões. Olha o que tem nessa loja, Matão. IP, Angelim, Peroba Rosa, Comaru, né? Pimenta. Olha lá, você dá uma chegadinha lá para você ver como é que é essa loja aí, ó. Aonde que é? O endereço você está vendo aí, né? Avenida Brasil, 1385, é Vila Operária. É fácil ali você encontrar. Legal. Agora tem estacionamento para 8, 10 carros lá no fundo. Que bom. Então agora você pode chegar do ladinho da loja, tem a entrada. Vai lá. Tem colchão também, colchão, agora os colchões... Olha lá, Matão, que colchão que tem lá. Bonito. Aqueles colchão de caríssimo lá, mas aí não é caro não, viu? Aqueles que tem aquele vibra e tem a massagem, tá legal. E estacionamento, então, olha o estacionamento lá, como é que é, ó. Chique. Chique. Coisa de louco, viu? É bom mesmo ali o lugar. Olha o Osmarzinho. O Osmar faz em 12 pagamentos. Ixi. Mas é barato lá as coisas, viu, Matão? Que bom, né? É baratinho. Olha lá, a loja bonita, legal. Um abração para o Osmar, para a Dulce e todo mundo lá da loja. Muito bem. Beleza? Canta. Vamos lá cantar. Cantador vai cantar. Eu vou falar do Nelson Ribeiro Imóveis, que é uma imobiliária que tem qualquer negócio que você queira. Se quer um negócio de 10, de 20, de 30, 40, 50 milhões, o Nelson tem credibilidade, compra, venda e imóveis. Telefone 449-9898-9777 Maringá. Um abraço, Nelson Ribeiro Imóveis. E também quero falar da Malharia Montenegro. Você que é comerciante e não comprou ainda malhas da Montenegro, está perdendo tempo. Eu garanto que muitos fregueses já procurou na sua loja e não encontrou. Isso fica chato. Então ligue para o telefone da Montenegro. 43 34 32 11 40. Malharia Montenegro para o Brasil. Viu, Pimenta? Mas claro, tem que ser rápido, né? É, ué. Então, essa música aí que o Matão vai pedir, eu quero mandar lá pro doutor Alessio e a todo o povo que assiste nosso programa. O povo de Fênix, olha lá o prefeito, hein? Estamos aguardando você, viu? Aguardando ele ou aguardando nós? O Carvalho de volta mas aí. O Carvalho está de volta. O Carvalho, você canta e vem tocar também? Vamos lá. O que a gente vai cantar hoje? Os quatro bonitão aqui, vamos cantar a música Sonho de Caboclo. Agora. Vamos nessa. Fiz um poema com palavras tão bonitas, caprichei bem na escrita e também fiz uma canção. Fui no jardim colher as flores mais belas, margaridas amarelas e a rosa branca em botão. Com muito gosto arrumei nossa casinha, da sala até a cozinha e caipi tudo do quintal. Rocei o pasto e consertei a porteira, enfeitei a casa inteira como se fosse Natal.
Lá na varanda amarrei de novo a rede, ajeitei bem na parede o quadro da Santa Ceia. No chão da sala toda de terra batida, dei uma boa varrida, não ficou um grão de areia. Na nossa cama pus a coxa de piquê, com as beiradas de crochê que você fez tudo à mão. Troquei as fronhas com capricho e muito zelo, as penas do travesseiro e palhas novas no colchão. Chegou o dia que você ia voltar, eu cheguei até chorar de tanta felicidade. Levantei cedo e me arrumei com muito zelo, reparti bem o cabelo igual gente da cidade. Botina nova que me apertava um pouco, calça de brim ranca-toco e bigode bem aparado. E lenço branco, camisa preta de lista, eu parecia um artista daquele bem afamado. E bem na hora que passava a jardineira, me deu uma tremedeira quando a porteira bateu. Saí correndo lá pras bandas da estrada, pra ver a sua chegada, você não apareceu. A jardineira foi sumindo no estradão, levando a minha ilusão e a tristeza que ficou. Foi só um sonho, sentei na cama chorando, hoje está fazendo um ano que você me abandonou. É o fim, é o fim. Sem vergonha mesmo, Pimenta. Não vem. Não voltou. E é pinote. Não tem mais tempo, então. Chegou o final. Acabou. Abraços, gente, até domingo, se Deus quiser. Tchau.